Low, low, low. Ai, caramba, mais um. Pera aí, pera. Sai, sai, sai de perto. Gente vai acabar morrendo, cara, na boa. Aqui ele, pera, calma, calma. Sai de trás, sai de trás. Eu não consigo bater nele. É como se ele fosse infinito. Pera, tem mais um esqueleto. Pera aí, faz o seguinte, ó. Cava aqui e cava por baixo do pé dele. Cava por baixo do pé dele, daí o esqueleto. Aí, corre, corre. Ai, morremos. Morri. Ai, um creeper aqui na ilha. Um creeper na ilha. Um creeper na ilha. Um creeper na ilha. Ai, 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 ai. Eu tô correndo. Eu tô correndo. Tem um creeper na ilha. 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 Nossa, caralho, que explosão. Você morreu também? Você morreu também? Tá nascendo um monstro, cara. Bora lá pegar os itens. Cara, que foda isso, mano. Relaxa, eu vou por aqui. Vai pelo negócio. Pela parede d'água lá. O que que você colocou? Cara do céu, eu tava com todos os meus ferros. Já cheguei. Ai, tem um esqueleto aqui, cara. Tem um esqueleto, tem um esqueleto. Vai por trás dele. Cadê você? Ai, morri, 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 morri. Ai, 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 ai
Vai lá na frente, cara. Ele tá vindo. Ele tá vindo a todo vapor pra cá. Ai, droga. Mata eles também. Eu já tô com pouca vida aqui. Tem um esqueleto lá na frente, cara. Olha o tamanho dessa caverna. Mais um esqueleto. Ah, cheguei mais numa daqueles negócios lá. Tem mais um daqueles negócios. Segue as tochas, pera aí. Volta, volta. Aqui em cima. Aqui, ó. Você caiu no buraco. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Cara, eu tô com muito pouco coração. Eu tô sem tocha, tem que iluminar. Olha lá, ó, mais um aqui, ó. A gente fica longe. Ah, nem fica tão longe de casa assim. Aqui não tem nada. Vai iluminando. Que acaba aqui. Ilumina lá no final. Ai, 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 ai. Quiser pegar carvão, vai ser útil. Ai, eu tomei dano. Do que eu tomei dano? Aonde, aonde? Mata, mata ela. Você tem uma espada. Mata ela e reza pra dropar coisa. Ah, spawn aqui, caralho. Onde tá a aranha? Ai, é o spawn de aranha. Não, pera aí, a gente domina esse spawn. Chega aqui, não, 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 vem cá, vem cá. Você vai entender. Dá quatro tochas aí. Dá quatro tochas. Quatro tochas aqui, ó. Valeu. Mais uma. Não tem mais uma aí? Beleza. Ah, aqui, ó, uma. Uma sobrando que tem duas. Você vai entender o que que eu vou fazer, cara. Ah, acabou minha picareta. Só matar. Ah, eu taquei fora o negócio. Cuidado, cuidado. Aí em cima de você. Ah, que sorte, cara. Nossa, tentei. Tem duas celas aqui, dá pra gente montar no porco. Ferro, mais teia. Dá pra fazer um pão pra comer.
Já peguei tudo. Pega o baú. Deixa um spawn aqui marcado. Mais ferro aqui, ó. Deixa o spawn aqui marcado. Depois a gente volta. Eu tô sem picareta, só tô com espada. Aqui acaba. Coloca uma tocha aqui. Dá uma picareta aí, fazendo favor. Só pra me pegar os itens. Aí, valeu. Tem ferro aqui, ó. Vamos parar de explorar então. E as partes que a gente não explorou, vamos fazer barreira. Ó, essa parte já tá explorada. A gente faz assim, ó. É uma tática que eu tenho pra me organizar nas cavernas, entendeu? Tá explorado. Daí a gente vem aqui. Aqui é o local do respawn. Aqui já dá pra ver. O respawn que você fez. Daí tem aqui. Tem lá em cima, se não me engano. É. Esqueleto, respawn de esqueleto. Corre, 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 cara, na boa. Corre que eles estão atrás de nós. Não. Pera, pera, fica aqui, fica aqui. Ai, caralho. Pera aí, vai ter que cavar alguma coisa. Acho que eles estão aqui já. Não estão, sumiram. Licença, licença. Vai pra trás. Aqui eles, aqui eles, aqui eles. Sai, sai, sai. Caiu um. Enche o saco deles. Tenta atiçar eles pra eles virem pra cá. Ai, caramba. Caiu na minha cara. Peguei dois ossos. E o outro? Um morreu. É respawn, cara. É respawn. Impossível. Volta pro buraquinho aí. Ai, ai, ai. Tô tentando trazer ele. Ai, sai de mim, sai de mim. Não é botar areia, calma aí, deixa ele cair. Aí ele. Nossa, cuidado aí. Aí, boa. Pera, não tem mais, não tem mais. Vamos embora. Vamos embora, Marcos. O Marcos. Ai, Marcos, calma, calma. Morri, morri, morri. Calma. Vamos embora, pode vir. Não tem mais nada.